Olá, bom dia de novo para você. Bendito seja o nome do Senhor que nos acordou com vida, que nos deu a chance de abrirmos a palavra nestes primeiros momentos deste novo dia. Como você passou de ontem para hoje? Você pensou na vida daqueles que vieram antes de nós? Percebeu a responsabilidade que temos ao receber o legado em nossas mãos? Que preço esse material chegou até as nossas mãos, até a sua casa, até o nosso coração. Não perca a chance de poder abrir a Bíblia, de fazer uso do ano bíblico. Faltam só alguns dias. Estamos chegando no final. Talvez pela primeira vez você esteja lendo, você talvez esteja dando continuidade ao que você já vem estudando outros anos. Mas de agora em diante, pela graça e poder de Deus, vamos poder obedecer à orientação do Senhor de todos os anos fazer o ano bíblico. Eu quero orar com você sobre isso. Vamos orar? Vamos pedir a Deus que nos ajude. Senhor Deus dos exércitos, nos ajude agora, Pai Santo, ao compreendermos mais esta parte da palavra de Deus. Como começaram as trevas neste mundo? Como que a igreja se corrompeu? Em nome de Jesus nos abençoe. Em nome de Jesus nos fortaleça para compreender mais esta verdade. Amém. Você tem percebido que o Senhor Deus, na sua misericórdia, tem conduzido a humanidade para compreender a verdade dele de uma forma como se estivesse numa escola, passando detalhe após detalhe, bastante didático? Por que que o Senhor Deus faz assim? Ele tenta encontrar um jeito de alcançar-nos aonde estamos, da nossa maneira, da forma como compreendemos. E é o que você vai ver hoje. Hoje nós estamos vivendo neste ano de 2021, envolvidos em algumas situações que nós nos perguntamos, por que tem 40 mil religiões? Por que que o mundo está tão dividido? Se a Bíblia é uma só, por que que as pessoas pensam tão diferente? Hoje você vai compreender isso. Há muitos anos atrás, 600 anos antes de Jesus nascer, Daniel recebeu uma visão de Deus que um homem tentaria mudar a lei de Deus, os tempos, e tentaria fazer uma transformação na mensagem do Senhor. Claro que quem faz isso não é do Senhor. Abra sua Bíblia no livro de Daniel, capítulo 7. É o que nós fomos levados e instruídos a estudar nessa madrugada. Num versículo apenas. Você viu que hoje o que tínhamos que estudar na Bíblia era bem pequeno. Mas por quê? Daniel 7, verso 25, traz essa informação para nós que você precisa observar agora. Daniel 7, 25. Este poder proferiria palavras contra o Altíssimo, destruirá os santos do Altíssimo e cuidará em mudar os tempos e as leis. E eles serão entregues nas suas mãos por um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Foi predito que um poder nessa terra iria tomar esse tipo de atitude de mudar o que o Senhor Deus tinha determinado para seu povo. Isso tem me feito pensar? Você não acha sério que isso aconteça? Mas houveram alguns que permaneceram fiéis pelo que é reto, que não permitiram que sua vida fosse mudada. Não permitiram que situações como estas que estamos vivendo agora e que o mundo está sendo abalado por elas, tirasse a atenção da tocha da verdade e fizesse com que, de alguma forma, o seu coração fosse transviado para aquilo que homens inventaram. Foi isso mesmo. Homens inventaram uma religião que o Senhor Deus nunca aprovou e nem tem como aprovar. Como começaram as trevas morais? Olá, queridos. Hoje vamos ver alguns esclarecimentos sobre a grande apostasia e por que algumas religiões se comportam de maneira diferente umas das outras. Você já pensou sobre isso? O seu programa A Tocha está no ar.
apóstolo Paulo predisse, na segunda carta aos Tessalonicenses, algo muito sério. E eu preciso que você pegue a sua Bíblia para que você entenda como começaram as trevas morais dentro da religião. Observe, pegou sua Bíblia? Eu preciso que você leia junto comigo. Diz assim, segundo Tessalonicenses 2, verso 1 em diante, diz o seguinte: Ora, irmãos, quanto à vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e à nossa reunião com Ele, rogamo-vos que não vos demovais facilmente do vosso modo de pensar, nem vos perturbeis, quer por espírito, quer por palavra, quer por epístola, como se procedesse de nós, como se o dia de Cristo já tivesse chegado. Olhe bem, ninguém de maneira alguma vos engane, pois isto que é a volta de Jesus, né? Nossa reunião com Ele, não acontecerá sem que antes venha a apostasia e se manifeste o homem do pecado, filho da perdição. Ele se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus ou é objeto de culto, de sorte que se assentará como Deus no templo de Deus, querendo parecer Deus. Você percebeu que o apóstolo Paulo predisse? Ele disse que antes da volta de Jesus aconteceria uma grande apostasia no meio do povo de Deus. O que é apostasia? Deixar o que é certo para seguir coisas que o Senhor Deus não ensinou. E também dizendo que se levantaria um homem da perdição, o filho da perdição, se assentando no lugar de Deus, no trono de Deus, no espaço de Deus, como se fosse o próprio Deus. Mesmo naquele tempo, Paulo tinha visto que, entrando e se insinuando dentro da igreja, erros que preparariam o caminho para o desenvolvimento do papado. Pouco a pouco, e depois mais claramente, os erros foram sendo introduzidos na igreja primitiva e quase imperceptivelmente o paganismo começou a tomar lugar dos cultos sagrados. Vale lembrar também que, quando cessaram as perseguições, o cristianismo começou a existir nas cortes e nos palácios dos reis e perdeu-se a sua simplicidade e tornou-se uma religião de pompa e de orgulho. Como a suposta conversão de Constantino no início do século IV, houve um regozijo no mundo sob um manto de justiça se introduzindo dentro da igreja. Sabe o que era isso? Era o paganismo. O paganismo dominava as igrejas pela imposição das tradições e ritos pagãos. Esta mútua transigência entre o paganismo e o cristianismo resultou no desenvolvimento do homem do pecado, predito na profecia que acabamos de ler, que se levantaria contra tudo o que se chama Deus e se exaltando sobre o próprio Deus. Aquele gigantesco sistema de religião falsa é a obra-prima de Satanás, monumento de seus esforços para sentar-se sobre o trono e governar a terra segundo a sua vontade. Pense sobre isso, como é sério o que eu estou lhe dizendo. Lembre-se que, no deserto da tentação, Satanás tentou um acordo com Cristo. Ele tinha dito: tudo isto te darei se prostrado me adorares, e não teve êxito. Mas o inimigo hoje tem mais êxito ao tentar o homem a adorá-lo, ao dar-lhe poder sobre outras criaturas. E, havendo rejeitado os ensinos de Cristo, foram induzidos a prestar obediência ao representante de Satanás, o bispo de Roma. Por que eu estou dizendo isso para você? Um dos principais erros da doutrina católica é que o Papa é cabeça visível da Igreja Universal de Cristo, investido de autoridade suprema sobre os bispos e pastores em todas as partes do mundo. Mais que isto, tem-se dado ao Papa e aos próprios títulos da Igreja, os títulos que são, na verdade, da divindade. Tem-se intitulado o Senhor Deus, o Papa, exige ele homenagens de todos os homens, a mesma pretensão que Satanás exigiu no deserto. E milhares de pessoas estão hoje a render-lhe homenagens. Lembre-se o que Cristo disse ao adversário: só ao Senhor adorarás e somente a Ele servirás. Queridos, Deus jamais deu em sua palavra a mínima sugestão de que tivesse designado algum
um homem nesta terra ser o cabeça da igreja. O cabeça da igreja é Jesus. A doutrina da supremacia papal opõe-se aos ensinos das Escrituras Sagradas. O Papa não pode ter poder algum sobre a Igreja de Cristo, senão por usurpação. Não foram os cristãos que se separaram da Igreja de Cristo, e sim a Igreja Romana, porque as bases da Igreja de Cristo não são as mesmas que estão na Igreja Romana. São eles que precisam voltar ao que foi dito por nosso Senhor desde sempre. E Satanás bem sabe que onde existem as Escrituras Sagradas, onde este livro existe, a liberdade de consciência e o Deus Eterno será adorado de maneira correta. Mas na esperteza, veja o que foi que ele fez. Essa parte é muito importante para que você entenda. Na esperteza, o inimigo tentou fazer alguma coisa. Agora vamos ler um pedaço do livro Grande Conflito. Diz assim, ó, só para que você tenha ideia do que é que eu estou falando. Ó. A fim de Satanás manter o seu domínio sobre os homens e estabelecer a autoridade humana, deveria conservá-los na ignorância das Escrituras. Você entendeu a seriedade disso? Agora continue. A Bíblia exaltaria Deus e colocaria o homem finito em sua verdadeira posição. Portanto, suas sagradas verdades deveriam ser ocultadas e suprimidas. Essa lógica foi adotada pela Igreja de Roma. Durante séculos, a circulação das Escrituras foi proibida. Ao povo era vedado lê-la ou tê-la em casa. E sacerdotes e prelados, sem escrúpulos, interpretavam-lhe os ensinos de modo a favorecerem as suas pretensões. Queridos, vocês perceberam a seriedade disso? Não era que somente que a palavra de Deus tinha sido tirada. Era que tão pouca gente possuía que as pessoas que tinham algum conhecimento a respeito da Bíblia, te assuste agora, interpretavam segundo sua própria vontade. Você encontra hoje alguma coisa parecida com isso? Quando o revelador dos erros foi tirado das mãos do povo, qual é o revelador dos erros? A palavra de Deus? Então Satanás teve livre acesso ao mundo com suas teorias e seus ensinamentos destruidores. Eu preciso ler com você uma profecia do livro de Daniel, onde diz que um poder contrário a Deus mudaria os tempos e as leis. Isso é muito importante. Eu preciso que você pegue a sua Bíblia, abra no livro de Daniel. Ao abrir no livro de Daniel, você vai se sentir esclarecido sobre algumas coisas. Daniel capítulo 7. Daniel, olha, que ele viveu quase 600 anos antes de Jesus nascer. Foi um profeta escolhido por Deus. Olha o que foi que Deus mostrou a ele que aconteceria. Daniel 7, verso 25. Está falando desse mesmo poder, deste homem do papado. Olha o que está escrito. Daniel 7, 25. Proferirá palavras contra o Altíssimo, destruirá os santos do Altíssimo e cuidará em mudar os tempos e as leis. Eles serão entregues nas mãos por um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Você ouviu isso? Aqui Daniel está prevendo, há uma previsão, uma predição, dizendo que alguém mudaria os tempos e as leis. Percebe isso? E que eles seriam, este poder destruiria os santos do Altíssimo. Por favor, é muito importante você entender essa parte. Veja. Se ele mudaria os tempos e as leis. Veja comigo que coisa séria. Também começou a introduzir o culto no culto do povo as imagens. E esse sistema de idolatria condenado por Deus abriu portas para a eliminação do segundo mandamento da lei de Deus. E então foi necessário dividir o décimo mandamento em dois. Porque olhe bem, eu preciso que você pare aí um minutinho para você entender. Na verdade, ao tirarem o segundo mandamento, que proíbe adorar imagens, ao tirar esse mandamento, foi preciso, para que continuasse 10, cortar um outro em dois. Eles dividiram o décimo em dois. Sabe como é o nome disso? Sacrilégio. Este sacrilégio, o inimigo usou pessoas para mudar mais um outro mandamento da lei divina. O quarto mandamento, que ordena a santificação do que mesmo?
do sábado, sendo separado para dia de culto, dia de adoração, e colocando em seu lugar a festa dos pagãos, o dia do sol ou dia de domingo. Essa mudança não foi a princípio tentada abertamente, mas foi devagar, foi acontecendo. Nos primeiros séculos, o sábado foi guardado por todos os cristãos. Sendo ciosos da honra a Deus, não poderiam sequer supor que feririam a Deus o que Deus tinha pedido. Mas com a nova imposição do dia pagão, o domingo, foi feito desse dia uma comemoração ao dia da ressurreição de Cristo. E hoje muita gente fala sobre isso. Dizem que guarda o domingo por causa da ressurreição de Jesus. Tal era a grande astúcia do inimigo da verdade, Satanás. Por trás de tudo isso estava Satanás. Atos religiosos eram neste dia de domingo realizados, porém considerado como dia de recreio, enquanto o sábado do quarto mandamento era ainda observado. Eu vou ler para você aonde a gente encontra essa informação no grande conflito. Observe bem, porque isso é muito importante que você entenda. Eu vou ler para você agora. Livro Grande Conflito tem uma informação muito séria a respeito disso. Olhe bem. Mas com grande argúcia, Satanás operava mediante seus agentes para alcançar seu objetivo. Veja, sempre estamos sob o poder de algum agente. Preste atenção nisso. Quando agimos, estamos debaixo de algum poder. Neste momento, Satanás estava usando seus agentes para conseguir tirar Deus do trono do coração. Essa parte é muito importante você entender. Como que ele faria isso? Modificando o que as pessoas acreditavam e tornaria uma desonra a Deus. Observe. A fim de preparar o caminho para a obra que intentava cumprir, Satanás induzira os judeus, antes do advento de Cristo, a sobrecarregarem o sábado com as mais rigorosas imposições, tornando sua observância um fardo. Entendeu? Agora continue. Agora, tirando vantagem da falsa luz sob a qual ele assim fizera com que fosse considerado, o domingo era uma falsa luz. Presta atenção. Lançou o desdém sobre o sábado como instituição judaica. Enquanto os cristãos geralmente continuavam a observar o domingo como festividade prazenteira, ele os levou, a fim de mostrarem seu ódio ao judaísmo, a fazer do sábado dia de jejum, tristeza e de pesar. Eu preciso comentar sobre isso. Veja que astúcia do inimigo. O dia de domingo, dia pagão, era um dia de festividade prazenteira, era um dia de alegria, era um dia da família, era um dia de uma série de coisas boas. Agora o sábado, lembra que os judeus tinham modificado a ideia fantástica que Deus tinha dado do sábado? Era dia de jejum, de tristeza e de pesar. Adivinha o que o povo mais gostava? Na primeira parte do século IV, o imperador Constantino promulgou uma lei que ditava o dia de domingo pagão como sendo uma festividade pública em todo o Império Romano. O dia do sol, domingo, era venerado por pagãos e respeitado por cristãos, sendo de um grande interesse do imperador conciliar tanto cristãos e pagãos com fins, abre seu ouvido agora, com fins lucrativos. Para isso usava os bispos e os líderes da igreja. Em troca, davam a eles poder. E movidos pela ambição do lucro e do poder, vendia um povo, vendia as convicções da verdade. Em quase todos os concílios, o domingo era cada vez mais exaltado. E o sábado era diminuído até que foi quase esquecido. Queridos, o arqui-inimigo das almas estava a conseguir seus grandes intentos. Exaltava-se contra tudo que se chama Deus. Ousara ferir o quarto mandamento, em que se revela claramente quem é o Criador. Quem é o Criador de tudo, indicado a toda a humanidade. Este mandamento distingue Deus dos outros deuses deste mundo. E isso é coisa muito séria. Eu tenho algo mais a ler para você. Observe aqui. Destinava-se a conservar o Deus vivo, o sábado. O sábado destinava-se a conservar o Deus vivo sempre diante da mente humana como a fonte de todo ser e objeto de reverência e culto. Satanás esforçava-se por desviar os homens de sua aliança para com Deus
e de prestarem obediência à sua lei. Dirige seus esforços, portanto, especialmente contra o quarto mandamento, que aponta Deus como Criador. Olha que situação astuta a do inimigo. Os protestantes hoje insistem que guardam o domingo como comemoração da ressurreição de Jesus Cristo, mas não encontram nada na palavra de Deus autorizando que se faça essa substituição diante de Deus. Estão somente a honrar a instituição humana e a Igreja de Roma, e escolhendo a quem seguem, porque na verdade não foi Jesus que fez essa mudança. Mesmo que muitos não saibam disso, estão a honrar algo feito no laboratório do inimigo das almas. A observância do domingo como instituição cristã teve origem no mistério da injustiça predito em 2 Tessalonicenses 2, versículo 7. Isso é muito sério. Confira na sua Bíblia. Onde Deus aprova isso? Onde na palavra de Deus se aceitam tais erros? No século VI, o papado tornou-se mais firmemente estabelecido. Fixou sua sede em Roma e declarou-se o Papa ser o bispo e cabeça de todas as igrejas. O paganismo cedera lugar ao papado e o dragão deu à besta o seu poder e o seu trono e grande autoridade, como está escrito em Apocalipse 13, verso 2. Começou aí os 1.200 anos de opressão papal, predita nas profecias de Daniel, lá em Daniel, como eu acabei de ler para você. Você se lembra que eu li Daniel capítulo 7? Mais para frente nós vamos entender o que é aquela ideia que Daniel disse: um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Mas eu preciso ler um detalhe sobre o que eu acabei de falar. Dá uma olhadinha. Observe. Os cristãos foram obrigados a optar entre renunciar à sua integridade e aceitar as cerimônias e cultos papais, ou passar a vida nas masmorras, sofrer a morte pelo instrumento de tortura, pela fogueira ou pela machadinha do verdugo. Cumpriram-se as palavras de Jesus, onde Jesus tinha dito: e até pelos pais e irmãos e parentes e amigos sereis entregues, e matarão alguns de vós, e de todos sereis odiados por causa do meu nome. Desencadeou-se uma perseguição tão imensa sobre os fiéis, com maior fúria do que nunca, e o mundo se tornou um vasto campo de batalha. Durante séculos, a Igreja de Cristo encontrou refúgio no isolamento e na obscuridade. Assim diz o profeta: a mulher fugiu para o deserto, onde já tinha lugar preparado por Deus, para que ali fosse alimentada durante 1.260 anos. A verdadeira época das trevas estava em pleno crescimento, a Idade Média. Deixou-se de confiar em Cristo para o perdão dos pecados e confiava-se a confissão ao bispo de Roma e aos seus dignatários. E ninguém poderia aproximar-se de Deus senão pelo intermédio destes. E mais ainda, que ele ficava para eles em lugar do próprio Deus. Isso te lembra do quê? Lembra do que eu li no início? Lá em Tessalonicenses, que ele se colocaria no trono de Deus, assentado como se fosse o próprio Deus, querendo parecer Deus. Esquivar-se a isso era motivo de infringir a mais severa punição ao corpo e ao espírito dos chamados delinquentes. Assim, a mente do povo desviava-se de Deus para o Papa e sua falsa igreja. O pecado se disfarçava sob o manto da santidade. Quando as escrituras são suprimidas, tiradas das pessoas, o homem então sobe ao poder e Deus é rebaixado. Com esta substituição das leis claras de Deus, as leis humanas são elevadas e o povo permanece em densas trevas de paganismo e condenação. Não é o que vemos hoje? Mas o pecado da apostasia ainda teria outros frutos. Alguma vez você já ouviu falar sobre inferno? A doutrina do purgatório? Quando essa ideia começou a ser falada entre as pessoas do mundo? Com a entrada das invencionices da Igreja de Roma, criou-se a horripilante doutrina do inferno e do purgatório, fazendo o mundo inteiro considerar Deus um ser vingativo e apaziguado somente com ninharias de ofertas e de penitências.
Para assegurar o que essas pessoas diziam, eles criaram os livros apócrifos. E eu preciso ler isso para você. O que são livros apócrifos? Observe o que nós encontramos aqui nos livros a respeito disso. Observe, isso é muito importante. Livros apócrifos. Observe. Antigos escritos foram forjados pelos monges. Decretos de concílios de que antes nada se ouviram falar foram descobertos, estabelecendo a supremacia universal do Papa desde os primeiros tempos. E a Igreja, que rejeitava a verdade, avidamente aceitou esses enganos. Parou para pensar na seriedade disso? Se era necessário que houvesse alguns registros, então foi preciso inventá-los. No século VIII, a apostasia graçava solta e os poucos fiéis, firmando sobre o verdadeiro fundamento, cansados de tantas perseguições, constantes lutas, fraudes, iniquidades, de todos os outros obstáculos que Satanás colocava no caminho deles para deter-lhe o progresso, alguns haviam sido fiéis edificadores, começaram a desanimar. Desanimaram-se e, por amor da paz e segurança da sua própria vida, da propriedade que tinham, desviaram-se do verdadeiro fundamento. Que pena. Mas eu vou ler isso para você. Observe o que diz aqui. Outros, cansados da constante luta contra a perseguição, fraude, iniquidade e tantos obstáculos, se desviaram do verdadeiro fundamento. Outros, sem se intimidarem com a oposição de seus inimigos, intrepidamente declararam: não os temais, lembrai-vos do Senhor, grande e terrível, e prossigam com a obra, cada qual com a espada cingida ao lado. Eles chamavam de espada a palavra de Deus. Veja, enquanto alguns apostatavam, outros levantavam firme a palavra de Deus. O mesmo espírito de ódio tem inspirado os inimigos de Deus em todos os tempos. Deus diz: vigiai. Naquela época, generalizou-se o culto a imagens. Foi nessa época que começou-se a adorar imagens. Acendiam-se velas para a adoração dessas imagens. Prevaleciam costumes supersticiosos. Parecia que os homens tinham perdido a razão, porque nada parecia com a religião antiga. Enquanto os bispos viviam em completa licenciosidade e vício, não é de admirar que os homens também vivessem em ignorância e vício. Erro terrível foi aquele que foi declarado pelo Papa Gregório VII, dizendo que a Igreja nunca havia errado e nem jamais erraria. Mas a própria Escritura não concorda com isso. Nesse momento é preciso mostrar uma outra coisa para vocês. Eu preciso ler um detalhe. Observe bem. Essa parte é muito importante. Uma flagrante ilustração do caráter tirânico do Papa Gregório VII se nos apresenta no modo como tratou o imperador alemão Henrique IV. Observe isso. Por haver intentado desprezar a autoridade do Papa, declarou-o excomungado e destronado. Aterrorizado pela deserção e ameaças de seus próprios príncipes, que por mandado do Papa eram incentivados na rebelião contra ele, Henrique pressentiu a necessidade de fazer as pazes com Roma. Agora imagine. Em companhia da esposa de um servo fiel, atravessou os Alpes em pleno inverno a fim de humilhar-se perante o Papa. Chegando ao castelo para onde Gregório se retirara, foi conduzido sem seus guardas a um pátio externo, e ali, no rigoroso frio do inverno, com a cabeça descoberta, descalço e miseravelmente vestido, esperou a permissão do Papa a fim de ir em sua presença. O pontífice não se dignou a conceder-lhe perdão, senão depois de haver ele permanecido 3 dias jejuando e fazendo confissão. Isso mesmo. Apenas com a condição de que o imperador esperasse a sanção do Papa antes de reassumir as insígnias ou exercer o poder de realeza. Pode imaginar uma situação como essa? E Gregório, envaidecido com seu triunfo, jactava-se de que era seu dever abater o orgulho dos reis.
O que você achou dessa atitude? Que contraste com Cristo, o sofredor humilde. A mansidão e suavidade de nosso Mestre Jesus. Mas ainda se veria nos séculos seguintes. Todo o paganismo que estava sendo propagado abria caminho para um dos mais hediondos, uma das maiores criações do inimigo através do papado. Sabe qual é? Observe esta. Isso aqui é importante você saber. Ainda outra invencionice era necessária para habilitar Roma a aproveitar-se dos temores e vícios de seus adeptos. Isso foi suprido pela doutrina das indulgências. Você já ouviu falar de indulgências? Observe o que é. Completa remissão dos pecados, pecados passados, presentes e futuros. E livramento de todas as dores e penas em que os pecados importavam, era prometido a todos que se alistassem nas guerras do pontífice para estender seu domínio temporal, castigar seus inimigos e exterminar os que ousassem negar-lhe a supremacia espiritual. Olha, observe agora o que mais. Ensinava-se também ao povo que pelo pagamento de dinheiro à igreja poderia livrar-se do pecado e igualmente libertar as almas de seus amigos falecidos que estivessem condenados às chamas atormentadoras. Por estes meios, Roma abarrotou os cofres e sustentou a magnificência, o luxo, o vício dos pretensos representantes daquele que não tinha nem mesmo onde reclinar a cabeça. Pode imaginar isso? E mais ainda, veio à tona as grandes invencionices do inimigo para destronar nosso Deus. Por exemplo, a ceia do Senhor foi suplantada pelo idolátrico culto da missa. Sacerdotes papais pretendiam, mediante esse disfarce terrível, destituído de sentido, converter o simples pão e o vinho no verdadeiro corpo e sangue de Cristo. Com blasfema presunção, pretendiam abertamente o poder de criar em Deus, o Criador de todas as coisas. Aos cristãos, exigia-se, sob pena de morte, confessar sua fé nessa heresia horrível que insultava o céu ou então morriam. Mas prepare seu coração para o que você vai saber agora. Tem coisa mais séria ainda. Observe o que você precisa saber. Olhe só. No século XIII, foi estabelecida a mais terrível de todas as armadilhas do papado, a Inquisição. O que era a Inquisição? O príncipe das trevas trabalhava com os dirigentes da hierarquia papal. Em seus concílios secretos, Satanás e seus anjos dirigiam a mente dos homens maus, enquanto invisíveis entre eles estava um anjo de Deus, fazendo tremendo relatório de seus iníquos decretos e escrevendo a história das ações, por demais horrorosas para serem desvendadas ao olhar humano. A grande Babilônia estava embriagada do sangue dos santos. Os corpos mutilados de milhões de mártires pediam vingança a Deus contra o poder apóstata. O papado se tornou então o déspota do mundo. Reis e imperadores curvavam-se aos decretos do pontífice romano. O destino dos homens, tanto temporal quanto eterno, parecia estar sob seu domínio. Durante séculos, as doutrinas de Roma tinham sido extensa e implicitamente recebidas. Seus ritos reverentemente praticados, suas festas geralmente observadas. Seu clero era honrado e liberalmente mantido. Nunca a Igreja de Roma atingiu maior dignidade, magnificência ou poder como neste momento. Pela força, pela perseguição, conseguiam seus adeptos. Mas o meio-dia do papado foi a meia-noite do mundo. As Sagradas Escrituras eram quase desconhecidas, tanto do povo quanto dos sacerdotes. Como os sacerdotes do passado, os dirigentes de Roma odiavam qualquer coisa que lhes revelasse os pecados, os erros que aceitavam. Removida a lei de Deus, a norma da justiça divina, exerciam poder sem limites e praticavam vícios sem restrições. Prevalecia avareza, ódio, fraude, crimes sem fim.
O homem não recusavam de crime algum pelo que pudessem adquirir riqueza ou mesma posição. Os palácios dos papas e prelados eram cenários das mais vis devassidões que se tem ouvido. Os governadores viam as atrocidades e tentavam em vão destronar esses homens, considerados monstros da sociedade. E em contrapartida, a Europa, durante séculos, não fez progresso nenhum no saber, na arte ou na civilização. Uma paralisia mortal e intelectual caíra sobre o cristianismo. A condição do mundo sob o poder romano apresenta um cumprimento terrível e surpreendente das palavras do profeta Oséias, em Oséias 4:6, onde ele diz: "Meu povo perece porque lhes falta conhecimento. Porque tu rejeitastes o conhecimento, também eu te rejeitarei. Visto que te esquecestes da lei do teu Deus, também eu me esquecerei de teus filhos." Não há verdade, nem benignidade e nem conhecimento de Deus na terra. Só prevaleciam o perjurar, o mentir, o matar, o furtar, o adulterar e a homicídios sobre homicídios. Foram esses os resultados da rejeição da palavra de Deus. Mas você acha que a palavra de Deus perdeu? Perderia a batalha aquele que venceu a morte e saiu da tumba como vencedor? Não, nunca. No próximo episódio, veremos a descrição do povo mais fantástico que já existiu na história de Deus. Nosso Senhor levanta então na terra os valdenses, um povo que espalha luz. Espero você no próximo episódio.